Tá instalando aqui, né, o alto-falante e o microfone, aqui no quarto. Então tá ligando no fio da câmera aqui, ó, fio de câmera, o áudio. Eu vou mostrar como que vai ser ligado aqui. Aqui já tá ligado o fio do áudio, negativo no negativo e na malha. Vermelho positivo, amarelo é o áudio. Tem uns áudios que vem dessa forma aqui. Daqui seria... Você faz conector com esse aqui, né? E aqui positivo ou negativo. Simples ligar. Áudio e alimentação. E aqui esse branco aqui vai ser do alto-falante, que vai lá no amplificador, lá no DVR. Aqui instalei o alto-falante nesse fio de rede branco. Deixei 2 pares sobrando. E no fio de câmera instalei o áudio. Tá instalando aqui em cima, já vou estar mostrando. Aí, ó, tô ligando o fio lá do alto-falante, que tá lá no quarto, que vai no DVR, desse amplificadorzinho que tá no meu canal mesmo. Então aqui é a saída para alto-falante. E aqui vai ser a entrada que vai ser ligado no DVR. Que vai sair o som quando eu falar no aplicativo. Então tá aqui, ó. Quem quiser fazer esse amplificador, mas pode estar ligando qualquer outro amplificador no DVR, que funciona bem. Ó, no DVR, onde está escrito áudio in, que esse fio branco aqui é o fio lá do microfone, que tá o fio branco aí ligado no microfone, que eu mostrei como que faz a ligação. Então áudio in é microfone. Aqui embaixo, vocês vão ver no esquema aí, áudio out, esse cabo preto. Aí sai o som do DVR, aí vai entrar no seu amplificador. Esse aqui é o meu. Que é esse cabo preto, áudio out aqui do DVR. Entra no in, áudio in, que é a entrada do amplificador. Daí aquele cabo branco que tá ligado no alto-falante, que é o cabo de rede, é a saída do alto-falante. No caso, o seu amplificador vai estar tudo ligado aí, já não vai ter problema. Aí aqui no multibox vai estar no esqueminha aí. Seria o C4 e o NO. Pode ser outro, pode ser o C1, N1, que seria os relé. Até o 5 aqui é a saída de relé. Que ele abre e fecha o relé, para você ligar qualquer coisa no multibox. Mas se você não tiver multibox, desconsidere isso aqui. Você liga no seu amplificador normal. Beleza? Então a fonte do amplificador. A fonte é interrompida porque ela é ligada aqui. Então é só isso. Aqui no caso você tenha um... Igual comentei, caso tenha um amplificador aí na sua loja, amplificador forte igual esse aqui que eu tenho, se quiser falar nos alto-falantes da sua loja, às vezes tem som ambiente, né, o microfone vai estar conectado aqui, né, conforme você já viu aí na explicação. Daí o áudio out do seu DVR, com o cabo você vai no áudio in do seu amplificador. Aí tem a ligação das caixas de som, aí vai sair na sua loja, no seu comércio aí, para você poder falar com os funcionários também, remotamente. Então a ligação é esse aqui, ó. Certinho? Ó, a instalação ficou dessa forma. O alto-falante embutido no PVC, o áudio ali do lado, pode estar fixado em qualquer outro local. Já vou mostrar como que é o som. Ficou muito forte o som. Parece que tá na casa inteira.
Então, para poder você falar no seu comércio, na sua empresa, na sua casa, com qualquer pessoa, a pessoa te ouvir e ela também falar e você escutar, está instalado o alto-falante e microfone. Vamos lá, você vai vir aqui nesse desenho aqui do microfone, ó, dá um clique. Ó, já tô ouvindo. Aí tá dando microfonia, porque eu tô bem baixo. Mas assim, o som ficou super alto. Super alto. Porque é amplificador, né? Alô, som. Baixo. Tô dando microfonia porque tô embaixo. Vou desligar aqui, ó, o microfone. Mas o áudio ficou perfeito, ficou muito alto. E para você só ouvir, não precisar falar com ninguém, só ouvir as conversas, vai clicar aqui, ó, nesse desenho de alto-falante. Alô, som. Aí o som acaba saindo aqui mesmo. Som. Alô, som. Som. Aí você ouve, você fala e você acaba ouvindo aqui no aplicativo o som. Então, basicamente é isso. Então você consegue falar com as pessoas e da mesma forma ouvir. Basta clicar aqui, ó. Se eu quero falar, microfone. Se eu quero só ouvir, o som tá saindo aqui. Eu aperto esse desenho de alto-falante, eu fico só ouvindo a conversa.